Bem, vamos lá despachar este carregamento de água e sal. AKA, cloreto de sódio. Ai, tá pesado! Baixa, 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 vira à direita, rápido, ajuda! Tócio, dá-lhe a mão! Ei, ei, falto eu! Não é esse tipo de crocodilo. Aqui tens os verdadeiros crocodilos, Ray. Ainda me falta a fita cola. Everybody was kung fu fighting.